beleza. Beleza. Yang Xiaolong, prepare seu reino para a batalha. Só vem! Eu ataco com a Frota Atlesiana! E assim eu posso voar acima do céu e sai e atacar suas muralhas diretamente. Sua demônia? E já que Atlas é parte de Mental, meu tempo de reparo só dura um turno. Muito esperta, mana. Mas acabou de ativar minha carta armadilha. Que? Nevermore gigante! Se eu rolar um 7 ou mais, penas fatais vão cortar sua frota em duas. Mas, se você rolar menos que 6, o Nevermore vai atacar sua tropa. É um risco que eu aceitei correr. A maioria era androide. Até os amigos, vocês serão vingados. Oh, não, até eu sacar minhas recompensas, que aliás estão em dobro nessa rodada graças à rota de troca de Mistral. Mas peraí, o que é isso? Oh, os contrabandistas do caminho do vento? Pois é, parece que eu tô com duas cartas da sua mão. Você não tem sentimentos? Não. Tá bom, Wise, é sua vez. Eu tenho sérias dúvidas de como tudo isso funciona. É molezinha. Você tá jogando como vácuo, então todas as suas cartas vêm com bônus. Parece idiota. Se liga, você tem tempestade de areia, exploração e... Ah, invasor engenhoso. Agora você pode pegar a frota aérea que a Ruby perdeu e trazer pra sua mão. Tá bom. E já que guerreiros vácuo tem um boost de endurecimento contra desastres naturais, você pode usar tempestade de areia pra anular as minhas forças terrestres e simultaneamente se infiltrar no meu reino. Mas saiba que eu não vou perdoar essa sua declaração de guerra. Isso quer dizer... Você tá quase conquistando o Remnant! Sim! Temam minhas poderosas forças! Tremam de medo enquanto elas saqueiam seus lares e chorem enquanto elas roubam suas crianças de seus próprios braços! Armadilha! Seus exércitos foram destruídos! Ai, eu odeio esse jogo de emoções que estamos jogando! Aguenta firme, Wes! A gente sai dessa juntas! Cala a boca, não encosta em mim! Esperta, mana. Mas acaba de ativar minha armadilha, carta! Eu errei. Ok. Não até eu sacar minhas recompensas, que aliás estão em dobro nessa rodada graças à rota de troca de Mistral. É muito difícil falar essa fala, meu Deus! E já que guerreiros vácuo tem um boost de endurecimento contra desastres naturais, você pode usar tempestade de areia pra anular as minhas forças terrestres e simultaneamente se infiltrar no meu reino. Eu não consigo respirar! Isso, tremam perante as minhas poderosas forças. Tremam de medo enquanto suas crianças são saqueadas e todas... Caralho, primeiro, filho, primeiro, caralho. Sim, tremam perante as minhas poderosas forças. Tremam de medo enquanto elas saqueiam seus lares e choram enquanto elas roubam suas crianças e todas as suas... Ai, mas eu odeio esse jogo de emoções que estamos jogando! Isso! Tremam de medo das minhas poderosas forças! Tremam enquanto eu domino! Eu empolguei um pouquinho demais agora. Cala a boca, desinfeta! Desinfeta? Desculpa, eu tentei ter gravado tudo numa sequência, eu só vou fazer de novo. Parece idiota. Não tem sentido. Que embuste. Ai, desculpa! Sai pra lá, Antônio! Zizibido, eu te amo, tá?